Doorlap aqui. Sem ver, ó. Vai camperar na casa do. Nossa, você não morreu. Você jura? Você jura? Pela sua mãe mortinha. Correu, correu. Pegar ele por trás, Ordep. Ah! Ai, que otário! E aí, pessoal, Ordep Zero na área, beleza, galera? Seguinte, cara, trazendo aqui mais uma partida de BF Bullet First. E agora teve a nova atualização do mapa Village, né? Que é um mapa na neve. E assim, galera, eu ainda não joguei, ó, esse daqui, novo mapa, show de bola. Eu ainda não joguei, é a primeira vez que eu vou estar jogando aqui com vocês. Eu quero ter essa honra aqui de fazer uma gameplay comentada com as minhas impressões sobre esse mapa. Muita gente falou muito bem e eu quero estar testando. Tem um Team Deathmatch aqui, vamos entrar nessa partida. Meu Deus, cadê? Entrar. Bora entrar. Meu, esse mapa, até onde eu vi, quem tem sniper nesse mapa é rei. Infelizmente ainda não tem sniper, tô juntando dinheiro. Mas vamos ter calma aqui comigo, vai. Eu não jogo sempre BF. É um jogo que eu tô curtindo muito, mas infelizmente não é sempre que dá pra jogar, né? Beleza, nossa, esse jogo aqui ele promete muito. E agora vai empolgando mais do que nunca. Tem a parte aqui atrás, ó. É um mapa grande, um vilarejo e tal. Na neve, então tem partículas. Show de pelota. Sai, sai, deixa comigo. Deixa que eu cobre essa falta. Nossa, não foi. Aí. Matei e morri. Felizmente essa arma tem muito recoil. Vou tentar controlar o recoil dessa arma. Eu não conheço muito bem ainda do mapa. Então vamos com calma. O minimapa tá falando que tá todo mundo lá na frente. Os inimigos. Então bora. Bora dar uma flanqueada aqui, galera. Sem perder a calma. Ó, fechando o pixel, olha em cima, entendeu? Porque aparece muito, muito gato em cima do telhado. Ah, terminou a partida, nossa senhora, que susto, mano, pensei que tinha travado. Ah, teve gente que foi expulso por ping, deixa eu mandar um WTF aqui. Ah, meu, vou caçar outro mapa, não vou querer park e office. Partida concluída. Vou procurar outra e volto aqui, galera. Achei um mapa novamente. Não sei porque acabou aquela partida. Porém, vamos dar continuidade aqui. Aqui é um Team Deathmatch. Mesma vibe, galera. Vamos aqui na cautela. Cadê a saída daqui? Achei a saída. O mapa pra cá. Beleza. Cuidado com o sniper. Cuidado com os gatos no telhado. Entendeu? Aproveitei para incluir uma perca aqui para ele mirar mais rápido. Vou aqui por trás. Pegar esses caras desprevenidos aí. Ó. Pura calma. Avistei um passando aqui, ele não me viu. Pareceu tá escoltado no minimapa. Espotado no minimapa. Agachar. Quero me agachar. Agachou aqui. Fechando o pixel. Eu sei mais ou menos onde ele tá. Fechou, não tem ninguém. Beleza. Mano, esse mapa aqui. Eu tô apanhando. Ó. Me achou, infeliz. Mataram, mataram. Beleza. Caraca, mano, mas esse mapa aqui tá muito louco, galera. Tá muito louco.
Deixa eu cravar aqui. Essa mira que eu coloquei, não sei se é muito boa, tal. Deixem nos comentários aí, tá, galera? Só tenho que depois mudar a render desse mapa, ó. As coisas vão brotando conforme eu vou andando. Deixa eu ver se... Ah, filhão, tem um maluco aqui, quer ver? Bora buscar, mapa grande, cara. Por isso que eu queria ter uma sniper. Juntando dinheiro aí. Aparentemente não tem muita gente nessa sala aqui. Vou aqui por trás tentar pegar os malandros. Ficar bem de olho. Ó, ó. Gato no telhado, foi o que eu falei, ó, ó. Pegar esses gatos. Ô, fila da corre, desgraça. Bateu no poste, mano. Vamos buscar esse malandro. Ah, morreu, morreu. Deixa eu ver que arma ele tá. Que delícia, hein? Sai da minha frente. Que delícia, hein, leque. Tomar cuidado aqui. Aqui. Nossa, o airdrop aqui. Sem ver. Ó. Vai camperar na casa do. Nossa, você não morreu. Você jura? Você jura? Pela sua mãe mortinha. Correu, correu. Pegar ele por trás, Ordep. Ah! Ai, que otário! Tá esquecendo que isso daqui é BF, moleque. Ou tu aprende a jogar. Fechar aqui, ó. Ninguém aparece aqui. Tem gato no telhado. Tem não. Ficar de olho no respawn desses caras, meu. Eu não conheço muito bem ainda o respawn. Ah! Que raiva! Esses mapas estão terminando muito rápido, cara. Estão terminando muito rápido. Tá, vou buscar outra. Pegar um server novo aqui, aparentemente. Começando, e tava enchendo de gente. E aproveitei esse barco. Bom, vamos lá. Aqui já peguei essa mãe aqui, beleza. Vamos aqui atrás ver se tem gato no telhado. Com muito cuidado, rushando. Cara, isso daqui é outra vibe, totalmente diferente de MC5, tá? É um FPS. É, sou acostumado com BF, jogava BF, mas eu tenho que me readaptar. Jogava isso daqui. Ah, mano, eu vou morrer, eu vou morrer. Não, beleza. Mano, que arma bosta, cara. Que arma lixo. Que arma fila da. Eu nem vou falar o que é essa arma. Eu vou pegar. Pronto, beleza. Deixa eu ver. Isso que eu precisava, moleque. Essa render aqui não tá ajudando muito. Tá dando uma travada. Como esse vagabundo subiu aqui? Quero saber a fórmula também. Ah, beleza. Tá aqui em cima já. Já é de grande valia, ó. Parece, vai, filhinho. Deixa eu me agachar. Parece ali, ó. Onde é que ela brotava? Cusão. Ah, não é sniper não, ó. Vou
Dá aquela segurada aqui. Beleza. Nossa, que coisa pela minha puta. Também. Ah, você veio por trás. Beleza, da hora. Não, suave. Suave, moleque, ó. Ah, você. Beleza. Sair aqui, subir. Vem na cautela. Uma nadezinha, vai, uma nadezinha. Bem no pé, bem no pé. Isso, da hora. Eita, cara. Machucou, hein? Respira, respira. Beleza. Beleza. Não, aqui não, Ordep. Aqui não, Ordep. Calma. Eita, cuzão. Eita, cuzão. Vai rushar a vó, malandro. Cadê esse malandro que tava me rushando? Isso. Esse moleque. Pega aqui que tem mais. Puta que mira ruimzinha você tem. Isso. Marcou bem esse respawn aí. Marcamos bem esse respawn. Beleza, deixa eu usar uma estratégia aqui. Quero avançar bem aqui. Opa. Ai, sem bala, sem bala. Vamos na pistola, vamos roubar a arma. Aí, beleza. Aff. Respawn deles inverteu, cara. Caveirinha é o nome dele, só que não. Caveirinha joga muito, hein, galera. Mano, como eu saí dessa casa aqui, tudo escuro, mano. Cadê a iluminação? Vai, corre, olha. Corre, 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 corre. Trocou pra pistola. Puxou aqui, ó. Vem pra cá, vem pra cá. Pra pegar um... Nossa, me achou, mano. Que merda. Onde ele me achou? Filha da mãe. Filho puta. Vai. Trocou pra pistola. Sobe, sobe, sobe. Beleza. Vamos pegar esses caras, ó. Samira aqui é muito ruim, leque. Vai, headshotzinho. Pra agradar o pai, o maluco não me viu ainda. Me agachar mais aqui, ó. Aí. Se não viu, agora vai. Pegar esses malandros. Mais rato de varal aqui. Mais rato de telhado. Gato de telhado, rato de varal. Gato de telhado. Isso. Me viu aí, bonitão? Viado, que mina. Mano, que mobilidade travada do cão. Não, beleza, GG. Vai, tá disputado. Ó. Lá em cima, caralho. Puxou pistola, correu. Puxou pistola, correu. Vai, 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 vai. Zigue-zague, zigue-zague, zigue-zague. Opa. Isso. Tá. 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 Tá, entendi. Agora aqui, ó. É a distância, cara. Ó.
A distância, cadê? Snipeira, monstra, vral. Ó. Não precisa chegar muito. Travadamente. Mobilização. Ah. Sobe, vai. Sobe de novo. Sobe de novo. Tá, calma. Pulou. Deixa ele subir. Isso. Isso. Beleza, não consegui nada. Me viu aonde esse cuzão? Corre. Filha da mãe. Tá, 7/6 no banco. Caralho, moleque. Mas não tô no gás também, né? Tem que entender essas fitas. Ó, vamos rushar aqui. Preciso de um sniper. Nossa senhora. Esse defunto caindo. Mano, essa neve aqui é cabulosa, moleque. Nossa. Esse cara ainda... Nossa, se eu pego, será que eu consigo? Ai, costinha. Você se machuca. Ah. Beleza, tô te entendendo. Tô te entendendo, ó. Bota a cara, alemão. Ah, mano. Relaxa, relaxa, o rap. Você não é noob. É um bagulho que não tá ajudando. Puta que eu pariu. GG. Galera, essa daí foi minha partida. Minha primeira partida aí no mapa Village. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cara, já sabe, né? Se querem mais partidas aí de Bullet Force, comenta, deixa aquele like pra fortalecer. Desculpa a nubagem, mas é as primeiras impressões no mapa. E tem umas coisas aqui que eu vi que eu preciso arrumar. Que sabe que eu vou tentar, mano, tacar no talo esse gráfico aqui. Não no talo, no talo, no talo. Porra, Play 4, não. Vou tentar melhorar aqui pra ter uma render melhor. Mas galera, se você não é inscrito no meu canal, se inscreva. Se você já é inscrito, muito obrigado. Vou colocar aqui, ó, no high. Muito obrigado mesmo. E, que nem eu falei, se você quer mais videozitos DBF, cara, comenta aí, dá like, fortalece. Na xereca aqui no boquete. Tamo junto, moleque. Valeu, falou, fui, viu?